Oi, oi, pessoal. Boa tarde. Hoje eu vou fazer um vídeo onde vocês me perguntam bastante, que também é sobre eternização. Nessa área vocês têm bastante curiosidade. Isso aqui é a vasilha que a mãezinha me mandou. E aqui são as coisas que eu vou eternizar. O primeiro brinco, um umbigo, o teste, a pulseira e uma foto. Que tem várias fotos juntas, que é bem significativa para ela. A bebezinha dela nasceu com problema, aí aqui, né, o Samu levando pra Fortaleza, aqui tem ela na UTI. Enfim, mas vamos lá pra curiosidade de vocês. Tenho que limpar o teste? Tenho que limpar o umbigo? Como é que faz pra higienizar? Gente, não higieniza nada. Nada. Porque isso daqui, já pensou? Se eu lavo, só um exemplo. Eu, pelo menos, não higienizo. Até hoje, não higienizei. Se tem alguma resineira que higieniza as coisas, que limpa com água, com álcool ou com sabão neutro, não sei. Eu sei que eu não limpo. Eu só penso assim: já pensou? Eu vou limpar, por exemplo, o teste. Olha isso daqui, minha gente. É uma coisa super sensível. Onde eu, no meu ver, se eu lavar, se eu limpar com álcool, se eu passar um álcool, isso daqui vai se desmanchar, até mesmo porque tem alguns testes que já faz um bom tempo, não é? Por exemplo, esse daqui é de 2000. Não, a bebezinha nasceu em 2020, mas esse teste aqui, eu acho que ele deve ser de 2019, né? Porque a pessoa não fez o teste. Fez o teste, a criança nasceu naquele dia, né? Então, todos os testes, eles já são assim, de 1 ano, 2 anos, e aí já pensou? Você limpa esse teste, ele se desmancha todo? Então, não higieniza o teste. Até porque eu penso assim também. Já pensou se eu invento de limpar? Vocês me mandando mensagem aqui. Se eu invento de limpar isso daqui e esse teste modifica, o que que eu vou fazer para pegar outro teste e, tipo, fazer que é o da pessoa? Deus me livre. Então, você não higieniza, você não faz nada. Você recebe da sua cliente, tchau na eternização. Com o umbigo, da mesma forma. Inclusive, teve uma cliente minha que estava me falando uma vez. Era mais ou menos assim o papo. Eu não me lembro assim exatamente as palavras. Mas ela guardava na geladeira por conta de, acho que era fungos, bactérias, essas coisas. Minha gente, mas ninguém guarda umbigo na geladeira, porque o pessoal guarda dentro da meia, né? Porque é normal, ele cria tipo um mofo nele, o que é super normal, ó. Tá vendo? E você também não limpa, porque ele tá durinho aqui, né? Na primeira fase do umbigo, ele é molinho. Ele é aquela coisa. Como que eu posso falar? Não é pegajosa, mas você sabe aquela coisinha mole? E eu acho que se você molhar, se você umedecer ele, ele vai voltar a ser como era antes. Não 100% como era antes. Mas aí pode ser que saia alguma coisa de dentro e danifique o umbigo da sua cliente. Então, do jeitinho que vem, já teve um umbigo que veio pra mim cheio de, tipo assim, algodão, que dá pra perceber que é da toalha do bebê, sabe? Da toalha não, da fralda do bebê. E eu deixo. Tipo assim, isso aqui é o umbigo da criança. Se tá com a toalha, deixa. Se tá com alguma coisa, deixa. Você mostra. Quando a coisinha chega, você diz: olha só, tá aqui, chegou, tá? Vou abrir aqui pra te mostrar, que é o seu. Aí você abre, mostra pra sua cliente. Tá aqui, ó, o umbigo, do jeitinho que veio, tudo. Agora, eu vou mostrar pra vocês o brinco do mesmo jeito. Não vou fazer nada com ele. Do jeitinho que ele vem, ele fica. Agora eu vou mostrar pra vocês o que eu vou fazer com a pulseira. Agora, com a pulseira, sim, você tem que fazer alguma coisa, porque a caneta, quando você coloca ela dentro da resina, ela vai se desmanchar, ou seja, vai apagar aquele nome. Dá pra ver aqui que tá bem clarinho o nome? Inclusive, não tem o nome da Lawane, tem o nome da Larissa. Eu não sei se é porque a Lawane teve que ir pra Fortaleza, fazer outras coisas, né, por lá. Foi necessário. E aí, a Lawane foi com o nomezinho da mãe dela na mão. Aí tem aqui, ó, Larissa C. da Silva,
sexo feminino e a data, né? 10/7/2020. E aí eu vou mostrar pra vocês o que eu faço. Tá vendo a minha cabine aqui? Sim, isso aqui é uma cabine de unha. Eu gosto muito, aliás, gostava muito de fazer a minha unha de gel. Fazia várias tentativas. Conseguia fazer da mão esquerda, quando ia pra mão direita, minha gente. Ah, meu Deus. Eu conseguia, mas só que ficava aquele negócio meio não muito legal. Eu pego a minha cabine, que ele seca a unha de gel, né? E eu uso o top coat. O top coat, pra quem não sabe, ele é usado quando você termina de fazer tudo na unha, né? Por exemplo, você vai fazer sua unha. Aí ela lixa sua unha, finaliza tudo, lixa, lixa, lixa. E aí vem com esse daqui, que é pra finalizar. Ele é uma base, mas ele é uma base diferente da base que a gente tira com acetona. Ele é uma coisa mais fixa, sabe? Uma coisa mais segura. E ele seca dentro dessa cabine. E quando eu coloco ele aqui, ele permeabiliza, eu acho que é assim a palavra, esse nome. A resina não vai tocar no nome. E não apaga. Vou mostrar aqui pra vocês. Olha só, aqui, né? O nome tá bem fraquinho, tá? Mas eu tenho certeza que ela quer que mesmo esse nome fraquinho esteja, né? Então, vamos lá. Olha, eu venho, passo. Vou colocar 15 segundos, calma. 15. Não, 10 tá ótimo, pronto, 10. Inclusive, eu faço a mesma coisa com biscuit, que no último vídeo eu falei pra vocês, né? Que eu... Ainda tá molhado. Vou colocar 30, porque ele ficou molhado dessa vez. Então, vamos com 30. Eu sempre coloco bem pouco e ele seca ligeiro. Dessa vez, não sei o que foi. Não sei se é porque tá tempo de chuva e aí fica mais úmido, né, o ar. Mas vamos lá. Porque o biscuit também, quando eu faço, eu coloco bem pouquinho e dá certo. Vamos ver aqui. Ó, secou, mas só que eu vou passar outra mão, porque se vocês verem, ficou falhado em alguns cantos. E aí eu vou passar outra mão. Ó, tipo aqui. Vendo aqui, ó. E se ficar algum canto falhado de novo, eu venho e passo de novo. Vamos colocar 30 de novo. Aí, como é a segunda mão e a primeira vez dos 10 segundos não secou, se precisar, a gente coloca mais, tá bom? Sem nenhum problema. O biscuit eu faço assim. E fica muito bonitinho, fica parecendo um doce. Ele fica todo hipermeabilizado. Eu acho super difícil falar essa palavra. Ó. Agora sim, ó. Tá vendo? Tá aqui o nome bem clarinho, mas do jeitinho que ela me mandou está, tá vendo? Quando eu colocar na resina, não vai ter nenhum problema. Esse nome que já tá bem clarinho, não vai se desmanchar, né? Sair quando eu colocar a minha resina, se desfazer. Você, se for fazer aí, se der aqui igual o meu, aí você vai colocando, entendeu? Por exemplo, coloquei 10 segundos também, desde não deu certo. Então, você coloca 30. Coloquei 30, não deu certo, coloque 60. E aí, é com você, né? Quem vai fazer aí o seu trabalho, você que vai vendo como vai ficar. Aqui, eu ainda vou ver a posição que eu quero, as coisas. Ainda não tá certo, ó. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham aprendido. E eu espero ter tirado a dúvida de vocês.
que na eternização você não vai higienizar nada. Nada, absolutamente nada. Ah, esqueci de falar uma coisa, sabe o quê? A foto. Deixa eu falar, eu até anotei pra vocês, minha gente, eu anotei, calma. Eu fui hoje de manhã fazer essa foto, e aí eu lembrei de vocês na hora. Eu disse assim, o pessoal pergunta muito qual é a foto que eu faço, qual é o papel que eu uso pra fazer a foto, pra foto não desmanchar. Porque teve algumas pessoas que já fez chaveiro de foto, alguma peça com foto, e desmanchou. Aí o rapaz foi e me disse, olha só o que ele me falou. Calma, é porque não tá aqui nesse celular, minha gente. Ele me disse, gente, que você não pode fazer a sua foto na folha explicando, sabe? Sobre isso. Que você tem que fazer em um papel próprio para foto. Porque se você colocar a outra folha, porque tem uma folha que ela é similar, que até dá para você fazer, mas só que ela não tem uma qualidade boa. Ela não vai absorver a tinta que a impressora vai jogar sobre aquela folha, entendeu? Ele não vai ficar com qualidade. Então, quando você colocar a resina, aquela tinta que a folha não absorveu, vai sair todo na resina. Então, é bom fazer com papel foto. Papel foto, não esqueçam. Não é para fazer com... Você pode dizer assim, não, eu tenho essa folha aqui que também dá para imprimir. Você diz, não, eu quero o papel foto, um papel de qualidade, que é para usar em resina. Tá certo? É isso, minha gente. Eu espero ter ajudado vocês. Quem tinha essa dúvida, quem já tinha comentado aí nos vídeos, me perguntando, Deise, olha a formiga aqui. Deise, eu faço higienização, como é que eu faço? Não faz higienização de nada, pelo amor de Deus. A única coisa que você vai fazer, tentando pegar a formiga, a única coisa que você vai fazer é, como é que eu posso falar? Não vou falar a palavra de novo não, que eu não vou conseguir falar. A única coisa que você vai fazer é proteger esse nome para que a resina, quando venha sobre a eternização, ele não se desfaça junto com a resina, tá bom? Então é isso, pessoal. Espero que tenha ajudado alguns de vocês. Curte, comenta e compartilha. Eu quero ver bastante comentários nesse vídeo, porque é um vídeo que eu tenho certeza que vai ajudar muitas de vocês, que vai, tipo assim, destravar algumas coisas na cabeça de vocês, que vocês tinham essa dúvida, tá bom? Gente, compartilha bastante esse vídeo, que eu quero que esse vídeo tenha bastante visualizações, tá bom? Porque quando tem bastante visualizações, curtidas, comentários, a gente entende que vocês gostam. O YouTube também. A gente vai, como que eu posso falar? A gente vai se... É como se fosse um combustível, né? Pra gente continuar gravando conteúdo pra vocês, continuar por aqui, ajudando no que dá, tá bom? Beijos, pessoal. Tchau e até a próxima, porque eu já tô falando demais. Tá até travando a língua. Beijo. Fui.